Edson, eu matei o esqueleto. Agora. Os anos 30 pra isso alterar. Vamos ver se a gente consegue pegar essa flecha. Muito complicado. Caraca. Não dá pra pegar a flecha. Eu tava pegando o cadastro, porque eu tava fazendo o cadastro.
lado aqui pra carregar. Assim, tão de boa, mas pra ver, ele leva no carrinho. Outro também que eu conversei com a lucidez, assim, aí ele falou assim. Eu falei, ah, né, minha fome é assim também. Nossa, tá. Com 57 anos, ela tem dor aqui, dor ali, pior que uma pessoa assim. Vou pegar o preço de ano. Ele, ah, minhas irmãs também são assim. Minhas irmãs passou a vida inteira assistindo televisão e agora é assim, dor aqui, dor ali. Tipo, ninguém tem nada, né? Eu já trabalhei muito, você sabe disso. Que deve ser. Não, só aquela casa da Dona Susa para limpar aquilo lá. Nossa, eu passei lá, mas não tem, eu acho que foi ano passado. Eu passei lá. Só aquela casa da Dona Susa. O lobby deve ter por aqui. Eu tenho muita armadura. Levar você na escola. Consumo lá em cima. Tava pegando tapazinho lá, lembra? Faz flecha? Hã? Você sabe como faz flecha? Pederneira, pena e graveto. Ah, tá, entendi, valeu. Eu vou fazer uma agora. Você faz 3 de cada vez. É, aí dá pra fazer 33. Agora com 54 flechas. É, né? Antes a gente tava com 30. Então passou até de 40. Muito boa. Armadura pesada. Tá, não, então deixa eu ver aqui onde tem galinha, vaca. Tranquilo. Ah. Cadê a galinha? Quero suas penas. Tinha um monte de galinha aqui, ó. Ah, que bom. Meu susto aqui. Ah, tá na minha direção porque já que eu morri. Não, ah, mentira que você morreu. Deixa eu ver. Sai bem aqui. Ah, não.
pra galinha ter trompado o pena, mas não trompou. Ela dropa ovo. E aquilo ali é um pato, não é um pato? Não. Era uma galinha. Às vezes fala que é um pato ou uma galinha, sei lá o que é. Pato. Aquilo tem cara de pato. Pra mim tem cara de galinha e pato junto. Eu não sei o que vai deixar a porta aberta mesmo? É uma impressão minha. Ué, mas ninguém vai entrar? Com a porta aberta? Com a porta aberta entra. Não, tipo assim, lá fora, porque tem essa barreira aí, ó. Aquela porta lá da frente. Com ela. Não, se você. Se no terreno aí entra. Entendi. Não entra na casa, mas o terreno entra. Tipo aqui perto, né? Tipo aqui. Aí. Ali. É. E também. Aranha escala tudo daqui de pedra. É bem fácil de aranha escalar. E tem muita aranha aqui perto e como a sua casa sem teto, então ela já escala e mata. Não, mas isso não é uma casa, isso daí é um muro de terreno mesmo. Então, tipo uma casa, porque, nossa, eu comi um negócio, tava estragado, galinha estragada. Comeu carne podre. Não, eu tinha comido frango cru, e eu tinha comido já dois frangos crus. Só que agora, não sei porque que aconteceu, que fica coisa aqui, com fome. Fazendo uma árvore aqui, ó. Uma árvore, ó. Uma escadinha aqui. Ó, tem uma galinha ali. Será que é daqui eu vou? Sim, claro. Daqui, ó. Claro, você vai cair num buraco. Que aliás, eu fiz um buraco. Pra ninguém entrar. Era o plano. Deixa eu ver uma coisa. Eu vou fazer uma portinha por aqui, tá? Pra sair mais rápido. Ai, que dor. Tirou meu de vida. Você sabe por que essa... É uma aranha. Ela não vai me atacar. Mas se eu atacar, ela me ataca. Vem, você não vai subir, ô... Bonita. Você quer guerra aí embaixo? Caraca! Caraca! O que aconteceu? Por que tantos mobs assim? Ê, zumbi, viu? Se eu não tivesse com a armadura. Teria virado churrasco. Churrasco de. De bestinho. Deixa eu pegar a porta. Vou até fechar a porta aqui. Acho que vou. Duas portas. Fazer uma partinha por aqui, ó. Porque tem uma. Tenho que ver onde é. Se não me engano, tenho que subir o meu lá de novo. Porque a galinha dropou um ovo. Aí, ó, a partinha que você queria aí, ó. Não é aqui, não, é outro lugar. Muito legal agora que eu fiz. Quebrar aqui rapidinho. E. Boa. É aqui, ó. Ali, ó, o ovo da galinha. Desce aqui, ó, pro lado de dentro. Então, ó, vou fazer a portinha mais ou menos aqui, ó. Na aranha. Você não vai mais me atacar, não. Nossa, aqui tá cheio de aranha. Tô falando que elas escalam aqui. Eu saio logo de frente na porta. Você acha que daqui é legal? Que eu posso colocar a porta? Vou colocar aqui, ó. Isso, quebrar a parede com pão. Eu não quebrei a parede com pão. Ah, não pode colocar. Fica lá enfiado, não um bom. Você tem que usar as marcas. Tá
tá brava, meu. Claro. Tá muito brava. Não pode nem passar perto dela, que ela tá... Ah, sim, ela tá estressada. Ah, aqui. Não, eu joguei logo, mas não foi. Nossa, não tô encontrando mais mob. Eu nasci bem ali, ó. Chupa, cadê? Aqui. Como é que faz pra parar o vídeo mesmo? É do Windows, Alt e R.